Presente de 34 anos de casamento. É o quê? Isso é surpresa. Abre, né? E lê. Ai, que delícia. Abre e lê. Minha bunda não abre. Não, não abre, vai ver. Oxê! Lê a tampinha. Tá sabendo, mano? Confesso. Sério? Moça. Olha o sapatinho aí. Se é mulher, não sabe se é homem. É, porque ela não sabe se é homem. Deixa eu. Ela fecha a mão. Nossa, irmão. Não, essa é menina. Não. É homem, vou comprar sapatinho pra mim. Tudo básico. Tudo básico. Oxi. Tudo básico. Aí. Não, ela é a mãe dela. Ah, tipo, que lindo. Ó, tá feliz? Saúde. Primeiro lugar. Você não é possível, não, do jeito? Aí, tá malhando o cavalo, meu Deus. É um presente pra vocês. Obrigada. 34 anos de vocês.